O projeto Santa Força foi lançado na manhã desta segunda-feira no Palace Hotel, uma parceria entre a DME Distribuição e a Santa Casa de Poços de Caldas, que agora pode receber doações da população através da conta de luz. Para comemorar esse ano, nós fizemos uma parceria com a Prefeitura Municipal e o Departamento Municipal de Eletricidade para que a população possa contribuir com o engrandecimento da Santa Casa. Então, através da sua conta de luz, da sua casa, da conta de luz de todos os postos caldenses, indústrias, comércio, etc., vai poder fazer a doação de quantos reais quiser. De um real ao céu limite, você vai poder fazer essa doação e ser descontado mensalmente na sua conta e o Departamento Municipal de Eletricidade vai transferir esse dinheiro mensalmente para a Santa Casa. Os consumidores de Poços de Caldas receberão este formulário e aqui poderão autorizar o débito de qualquer quantia diretamente da conta de luz. Este valor, posteriormente, será destinado para a Santa Casa da cidade. Após o preenchimento, o formulário deve ser entregue na Santa Casa ou na sede da DME. Esse programa já existiu no passado, algumas pessoas já faziam isso, mas tinha um prazo de duração. Agora, nesse caso, não. A pessoa, uma vez ela entrou nesse programa, a gente só vai parar de fazer esse desconto na conta de energia elétrica e repassar esse dinheiro para a Santa Casa se ela procurar o DME e pedir para cancelar. Então a gente acredita que com isso a gente vai dar condições para a Santa Casa, né, melhorar e conseguir um equilíbrio financeiro, né, das suas contas. Essa é a nossa ideia, né? Para o prefeito de Poços de Caldas, foi uma união de esforços para que o projeto fosse concluído e colocado em prática. Muito importante, né? A Santa Casa é um patrimônio da nossa cidade e cabe a nós, moradores, viabilizar para que ela possa estar prestando o melhor serviço sempre, em condições. Todo mundo sabe, o nosso SUS não cobre todas as despesas. Realmente, a Santa Casa, historicamente, ela está sempre em dificuldade, mas se houver uma união, as pessoas procurarem cada um contribuir, do menor que seja, ninguém precisa ter um valor pré-definido, não. Se a pessoa quiser contribuir com um real, tá bom, tá ótimo. Cada um possa fazer dentro das suas possibilidades, né? E com isso vai fazer uma grande diferença, com certeza, para o funcionamento da Santa Casa.